Eu tô com meus irmãos, no bião, por que não? Já Léo procurado é comum, R1 é vrum vrum. E ela joga o bumbum, e eu sumo no mundo. Eu amo essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Se tu ama essa cultura como odeia a ditadura, grita hip hop, hip hop. Cê é o José, cê sabe que cê não destaca. É tipo o louro José da Ana Maria Braga. Mas tá suave, meu mano, que eu vou te matar de quebra. Na verdade, nós arrocha, não é brega. Nós capota, mas não breca. Mas tá suave, meu mano, rima boa tem. Cê sabe, vagabundo, é fácil eu ir além. Porque cê sabe tudo que rima boa tá tendo. Por isso que eu falo que rap que eu tô desenvolvendo. Tá vendo? Vou falar umas fitas nada a ver, só pra poder combinar com você. Então, minha mana, eu chego sem paciência. O louro é só o José, mas ele que traz audiência. Então, meu mano, eu chego assim, na improvisação. Falou que eu sou vagabundo, eu trabalho de montão. É todo dia acordando cedo, saindo de casa. Eu vou trabalhar e depois venho pra batalha. Enquanto você fica aí só falando de mim, você faz o que da vida? Fala aí pra mim. Segura, acabou isso. É isso, rapaziada. Muito barulho para esse round. Forte de rimas. Quem gostou das rimas da Cista ali faz muito barulho. Quem gostou das rimas do José faz muito barulho. José 1-0 e tudo que vai. Volta. Faz audiência essa aí, hein? Gente, é rapaziada. E aí, batalha de MC, batalha de MC, rima cadenciada, E aí, batalha de MC, batalha de MC. Eu traço o meu caminho e não faço só. E você com cabelinho de cortina de vó. Então, meu mano, eu chego assim na improvisação. Não olha pra mim, fica de cabeça braço, olha pro chão. Então, meu mano, eu chego no papo displicente. Tem vários me olhando, vários mano que estão andando com a gente. Então cê tá ligada que eu chego assim na improvisação. Eu faço a minha rima, não é por mim, é pelos meus pais e pelos meus irmãos. Então eu continuo nesse papo, eu sigo sem dó. Eu vou acabar com qualquer um que quiser parar o meu caminho, porque eu sou menor e o maior. Cê falou que é cortina de vó. Você não é sagaz, é cortina de vó, representando os ancestrais. E sim, isso não faz. Então cala sua boca, porque cê tá ligado que você tá de toca. Ele falou, eu trabalho, já eu sou diferente. Eu dou trabalho. Cê tá ligado, cê falou que faz por audiência. Mas tá suave que isso é improvisação. Já eu sou diferente, fazia isso aqui antes de ter visualização. Terceiro round, o que é terceiro? Muito louco, faz o que tu quer. Faz o quê? Aí já faz essa aí, maluco. Sem o GB a gente assiste. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Eu quero ver, eu quero ver. Sangue! Eu quero ver. Então eu chego assim na rima rara. Então, parceiro, tá ligado? Eu falo aqui agora. Então, minha mana, cê falou que orinha dos ancestrais. Eu errei na rima, não tem problema, eu não dou bola. Então, meu mano, eu chego assim. Cê vai tomar um presta. Cê não tá no caminho, não é bola. Pedala, Robinho. Qual que é a fita? É chute na cara? Eu quero que se foda, não ouço suas palavras. Então cê tá ligado, eu chego assim, veio pro terceiro round, é pra perder com estilo, então perde pra mim. Então eu chego assim, meu papo louco, é só dois versos, no primeiro eu te dou um tapa, no segundo eu te dou um soco. E no terceiro cê é cobrado, porque cê tá... Olha só que filho, não tem paz, eu tô emocionado. Eu quero que se foda na sua
frente ou do seu lado. Você não tá na minha frente e nem do meu lado. Então você fica bem ligada, eu falo o que eu acho. Eu tô em um patamar muito acima. Eu tô lá no topo e você tá só aqui embaixo. Mas eu quero que se foda, eu te mato na frieza. Cê tá ligado, mano, e essa é realeza. Você falou que acha, mas tá suave, essa é a destreza. O que é que é o achismo? Não mente, não mente quem tem certeza. Ai, travei. Tá ligado, meu parceiro, e nós desembica. Você travou, pera aí, eu vou rebobinar a fita. É minha primeira vez, dou aula na improvisação. Rebobina a fita e cê não me entende na levada. Tipo o vinil, sua agulha tá quebrada, mas tá suave, mano. E hoje olha só que argumento. Cê zica mesmo, então tenta voltar no tempo. Muito barulho pra batalha, família! Por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do José faz muito barulho. Quem gostou das rimas da Cista ali faz muito barulho. Pra confirmar, família, muito barulho pro José! Se está ali! Firmei nada, levanta uma mão e segura pro José. Uma mão só, hein? Levanta uma mão, José, família, atenção aí! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 mãos pro José. Levanta uma mão e segura pra Cista Ali, família. Cista Ali aqui à minha direita, certo? Vou começar do oeste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 mãos pra Cista Ali, por uma mão. José, próxima.